Ele só queria um casamento normal. Eu tô com nojo dessa roupa alugada. Sabe lá quantos sacos de quantos noivos suaram aqui dentro? É arroz? Peraí, galho não, porra! Depois, uma lua de mel normal. Mas algo fora do normal aconteceu. De quem é esse batom nessa taça, Sérgio? Com batom. E tudo ficou fora de controle. Não faça isso, Vani, não faça. Não faça. Vani! Eu vou descer e vou dar pro primeiro homem que passar na rua. Vanilce, 17/9/96. Vanilce? É, Vani é apelido. Ninguém é perfeito, né? Os Normais, o filme. Você vai ver onde tudo começou. Ai, foi. Eu pensei uma coisa pra gente preencher o nosso tempo e ao mesmo tempo aliviar nossas tensões, entendeu? Ah, preenche, alivia? É. Ah, já gostei. Luiz Fernando Guimarães. Fernanda Torres. Evandro Mesquita. Marisa Hort. Eles vão fazer no cinema o que você nunca viu na TV. Onde é o banheiro? O banheiro é ali. Escuta, pede um absorvente pra tua mulher. Tá qual? Tem mini, médio, super. Pede super. Super. Porra. Você é doida demais. Doida, muito doida. Os Normais. O filme.